FURG FM apresenta NUMI em Foco, um programa produzido pelo Núcleo de Memória Engenheiro Francisco Martins Bastos e pela Secretaria de Comunicação da Universidade Federal do Rio Grande. Boa tarde, ouvintes da Rádio Universidade. Está no ar NUMI em Foco, um programa, como já foi dito, do Núcleo de Memória da Universidade. E hoje nós estamos com convidados especiais. Um convidado que seria, digamos assim, a nossa estrela da tarde, não é? O engenheiro Vidal Áureo Mendonça, e um dos membros da gestão do NUMI, que junto à presidência formamos um grupo que está coordenando as atividades do Núcleo de Memória, que é o Mozart Tavares Martins Filho. E o nosso secretário de comunicação, Lau Tissot, nos dando força aqui do lado. Um abraço a todos os que estão sintonizados conosco. E, como é o objetivo deste programa, né, nós vamos retirar do Vidal tudo que ele tem, né, vamos espremer o Vidal para que ele nos diga sobre o seu tempo de FURG. E ele é pioneiro, ele é testemunho ocular do início do nosso campus. Os três que estão aqui, o Mozart, o Vidal e eu, somos da década de 70. Entramos na universidade na década de 70. O Vidal em 73. Sim. E o Mozart e eu em 75. Portanto, temos bastante a conversar sobre o início e a evolução das obras, do crescimento, enfim, do Campus Carreiros. Seja bem-vindo, Vidal, seja bem-vindo, Mozart. E as tuas primeiras palavras para cumprimentar os nossos ouvintes, e depois nós vamos conversar de perto sobre o que tu tens a nos relembrar sobre as memórias que tu tens do teu tempo de universidade. Muito bem, vamos sim, com certeza vamos colocar em ordem as nossas lembranças, e que são boa parte das lembranças iniciais da FURG, especialmente do nosso campus. Uma boa tarde aos ouvintes. E realmente é uma iniciativa muito importante, interessante, né, do NUMI, de fazer buscar essas informações, né, tão antigas e que vão marcando e vão completando a nossa história, né. Chegando aqui no campus e olhando o que a gente encontrava desde aquela época e o flagrante contraste, né, que existe com o que nós temos hoje aqui, naturalmente aparecem muitas lembranças, né? Lá no início da universidade, em 69, e também em função das pessoas que se envolveram com a liderança naquele momento, que era o prefeito municipal, Cid Scarone Vieira, e o professor Eurípides Falcão Vieira, que depois foi reitor daqui, houve um entendimento da cedência de uma área extremamente bem localizada, uma área enorme, uma área especial, por todas as infraestruturas disponíveis na sua volta, de 230 hectares em torno disso, para a construção do Campus Carreiros, já que a universidade, criada em 69, ela ficou dentro do modelo das faculdades e terminamos, então, criando um ambiente muito especial para receber um campus, né? Uma novidade, inclusive, no aspecto nacional, até porque muitas universidades foram crescendo dentro da própria área urbana e como dava, né? Utilizando espaço daqui, dali, adaptando o prédio, etc. e tal. E essa área, inclusive, tinha uma característica muito especial, que era totalmente areia, em função de que aqui era feita a captação de água para a cidade do Rio Grande, com poços como é, abissínios, né, chamados também
de poços artesianos. Então, essa área cedida, e logo em seguida entrando na administração do professor Eurípides Falcão Vieira, em 72, ele percebendo, em função da sua formação e da sua capacidade administrativa, percebendo a necessidade de fazer o planejamento da universidade. Então, começou a juntar uma equipe de forma a adequar a própria universidade à estrutura operacional da universidade do ponto de vista administrativo e também acadêmica, que depois, então, levou ao sistema departamental. Então, ele teve a ideia de criar o GAPLAN, um gabinete de planejamento. Então, diretamente ligado a ele, esse gabinete de assessoria e planejamento, ele juntou uma equipe de forma a começar a pensar a universidade. A questão do orçamento, a questão dos projetos futuros da instituição, o alinhamento naquela época da oceanografia também recém-criada, mas que já era uma identidade da universidade com o seu meio ambiente. E daí saiu, inclusive, o projeto Atlântico. Mas, então, o Gabinete de Assessoria e Planejamento foi criado e começou a desenvolver projetos e, principalmente, ver um plano diretor para a ocupação do campus, já que era uma área enorme, teria que haver uma adequação das instalações, das infraestruturas, e, dentro desse campus, então, estariam gradualmente, como foi acontecendo, né, todas aquelas atividades acadêmicas e administrativas da própria universidade. Então, a ideia foi criar um campus, partindo do zero. Né? Então, eu fui chamado a trabalhar com o professor Eurípides em novembro de 73, quando ingressei na universidade, e virei, então, o chefe do GAPLAN, o Gabinete de Assessoria e Planejamento. Aí ele nos mandou, então, a visitar alguns campos de universidades do Brasil. Visitamos Juiz de Fora, mais um ou dois campos mais novos, aqueles campos já planejados a partir de uma área disponível e não uma adaptação das instalações, porque, como eu disse, os outros, praticamente todos, estavam na área urbana. E também passamos a estudar, nessa equipe, passamos a estudar o que estava disponível. Naquela época não se tinha muito acesso fácil, como tem hoje pela internet, mas plantas das universidades americanas e universidades europeias, né? E que lá, sim, muito mais antigas, tinham destinado, então, as infraestruturas adequadas de acordo com as suas necessidades de infraestrutura. E assim foi, e o GAPLAN, que em 1977 passou a chamar-se, então, SURPLAD, Subreitoria de Planejamento e Desenvolvimento. Naquele tempo não era pró-reitoria, era subreitoria, então o cargo era de subreitor. E essa equipe, com economistas, com engenheiros, com arquitetos, e se inicialmente se instalou lá na Luiz Loreia, começou então a fazer grandes projetos para a universidade. Um deles, dois principais, o Campus Carreiros, alguma coisa ainda na adaptação, falando dessa parte de infraestrutura, adaptação de algumas infraestruturas disponíveis na única área disponível na cidade da faculdade, que era de engenharia, que ainda tem alguma coisa lá. Então, alguns prédios foram construídos para fazer adequação administrativa e das novas estruturas, principalmente da departamental, e também o campus Carreiros, principalmente o campus Carreiros, que, então, precisaria de toda uma infraestrutura adequada. E, nesse meio tempo, o professor Eurípides, em contato com a FINEP, em contato com o Ministério da Ciência e Tecnologia, começou a haver uma preocupação do país com a questão ambiental, especialmente com a área de oceanografia aqui do Sul. E, já que a oceanografia também já tinha incorporado ao seu quadro de professores, muitos
cientistas, gente com muito boa formação. A ideia foi o Projeto Atlântico. Então, o Projeto Atlântico tem uma participação forte na questão do Campus Carreiros, porque foi o projeto que, além de grandes equipamentos, como o navio oceanográfico, o Atlântico Sul, depois a lancha Larus, ele também possibilitou a construção de instalações dos laboratórios. Então, estes laboratórios foram as primeiras intervenções efetivas aqui no Campus Carreiros, que foram construídos. Então, a chamada Base Oceanográfica Atlântica. Então, para começarmos a fazer as construções, tínhamos que ter um plano diretor. É lógico, a forma de ocupação de todo esse espaço e mais ainda, estabelecer as infraestruturas de forma a que essas infraestruturas disponíveis, como água, luz, como vias, né, obrigassem ou direcionassem, que é melhor dizendo, a própria ocupação do campus, né? Então, se imaginou, dentro das questões mais modernas de ocupação de campus universitário naquela época e que nós pesquisamos, tivemos uma espécie de um anel, né, que está aí hoje, está implantado, e aos poucos, então, começamos a fazer as infraestruturas. Então, o Projeto Atlântico foi fundamental no início da ocupação do Campus Carreiros. É, convém, só reforçando para os nossos ouvintes terem uma noção, esse terreno, que hoje é o campus, é importante que se diga que era apenas cômoros. Exatamente. Não havia absolutamente nada, a não ser o poço, o PR3, que era esse poço artesiano que ele comentou, e dunas. Era areia. Até uma curiosidade, Vidal. A localização da base, por que iniciou por ali? Por que aquela localização? Qual foi a determinação de escolher aquele local e não um outro local do campus? Na realidade, as condições de infraestrutura no momento levaram a isso, porque aqui a área é mais plana, ela era uma área que tinha um pouco mais de grama, porque o poço de captação estava um pouco mais longe dessa área, porque o lençol freático estava sempre tão baixo que nada progredia em termos de solo. Então, o que se fez? Também levando em consideração a delimitação dessa área importante, né? Nós, então, tivemos que fazer o cercamento dessa área de 230 hectares. O professor Eurípides, então, determinou que se construísse umas instalações para nós mesmos produzirmos os bloquetes chamados Unistein, né? E mais ainda, os postes de concreto para fazer o cercamento da área, o que foi feito. Foi tudo feito por nós, todo esse perímetro, então, foi feito ao mesmo tempo em que se implantava a Base Oceanográfica Atlântica. As condições eram tão ruins, né, que o professor Eurípides, também dentro da sua capacidade de enxergar o futuro, sugeriu e, no fim, decidiu por implantar um horto florestal. Esse horto florestal nos permitiu, dentro de um plano paisagístico que foi feito pelas arquitetas, escolher mudas, escolher árvores, escolher vegetação, primeiro, que crescesse rápido, que crescesse dentro das condições de solo disponíveis, e que, então, permitisse o conforto ambiental, como a gente dizia, né? Para proteger os ventos de Nordeste, os ventos da areia que existia, e assim foi. Então, o Campus Carreiros iniciou com a Base Oceanográfica Atlântica, em 78, 79, num dos prédios que foi construído aqui junto à Base Oceanográfica Atlântica, que era o prédio da administração da Base Oceanográfica Atlântica, o que sobrou de área, permitiu que os técnicos que eram, então, da pró-reitoria de planejamento ou da sub-reitoria de planejamento viéssemos, então, aqui para o campus. E aí também, numa decisão muito importante e que nós todos participamos, como era, naquela época, a forma como Eurípides se considerava e levava em consideração muitas das opiniões, nós decidimos que nós mesmos construiríamos
Então, construiríamos o que fosse necessário. Então, não foi só o bloquete para fazer o piso, mas também chegamos a ter 200 trabalhadores aqui, 205, se não me engano. Então, tínhamos a maior construtora da cidade e iniciamos, então, a construção dos outros prédios. Enquanto a base oceanográfica estava sendo construída, as arquitetas e o arquiteto, também tínhamos um arquiteto, começamos então a pesquisar condições de adequação dos ambientes que seriam criados às condições locais, levando em conta essa questão principalmente do conforto ambiental para evitar uma instalação de ar-condicionado, facilidades, ventilação, utilizar o sol, etc. e tal, levando em consideração tudo isso. Tivemos que partir do zero, porque não se tinham esses estudos aqui na cidade, inclusive, de insolação, inclinação do sol, projeção, e também essa questão da paisagem, né, de plantar e ver o tamanho que a árvore terminaria crescendo e a sombra que faria. Então, isso tudo foi considerado. A curiosidade que né, do meu lugar de fala, e primeiro já quero aproveitar a oportunidade para agradecer a sua presença, que para a minha geração e para nós da Secretaria de Comunicação, eu vou reiterar em todos os programas desse ano e além, que é extremamente gratificante esse momento que o senhor está oportunizando, tanto para o NUME, né, para a Secretaria de Comunicação e para a própria história da FURG. Então, eu fico muito feliz pela sua presença e pelo seu depoimento. E aproveito para perguntar o que também nos atravessa muito, né, é como a cidade estava envolvida com essa movimentação que o senhor relatou até agora? Como é que era assim? Como é que o senhor percebia no ambiente familiar, no ambiente social, toda essa movimentação que foi um período de muita novidade, como o senhor trazendo para nós até agora, mas como é que o senhor sentia isso na pele? Assim, o emocional de saber que o senhor estava envolvido com tamanha relevância e como a cidade atravessava, né, esse momento todo. Eu entendo que a parte, é lógico, o meu emocional está muito afetado por isso, não, mas também no meio que eu circulava, né? A década de 70 e 80, eu acho que a comunidade se comprometeu muito com a universidade, as expectativas de ter uma universidade desse tamanho, um campus desse tamanho, mais ainda, começando a ser frequentado, as infraestruturas aparecendo, as fotografias, e o próprio projeto Atlântico, né, com a chegada do navio oceanográfico a Rio Grande, que foi no fim da década de 70. Então, toda essa divulgação e toda essa liderança que a universidade exercia, e mais ainda, estavam envolvidas pessoas que tinham iniciado com a Fundação Cidade do Rio Grande, lá com o curso de engenharia, né, na década de 50, entende? Então, nós tivemos comprometimentos muito fortes de grandes lideranças políticas da região que se envolveram realmente com essa questão. Essa questão do cercamento da área, né, nos colocou muito em contato com a comunidade, né? O Horto Florestal, que eu tenho convicção de que quando saí da pró-reitoria nós já tínhamos plantado mais de 700 mil mudas, né? Tivemos até alguns episódios muito engraçados que o nosso viveiro começou a desaparecer algumas espécies, e como elas estavam todas em saquinhos pretos, e em seguida começaram a aparecer, a ser vendidas na feira. Né? Num primeiro momento houve aquela indignação de denunciar, mas aí depois, conversando com os mais experientes e fazendo uma avaliação, olha, se alguém compra é porque vai plantar. Então, nós estamos alinhados com a região, a universidade também está colaborando, né? Cumprindo seu papel. Né? Então, dentre outros, algumas questões muito engraçadas, mas essa eu lembro com bastante precisão. E terminou que, então, essa equipe começou a pensar maior, né? Começou a pensar grande, como a gente diz. Nós não só fizemos o cercamento
gravando cada um desses postes de concreto, que quase todos, acredito, ainda estão por aí, mas também demarcando, delimitando todo o perímetro, plantando árvores, né, com essas características, que crescessem rápido, que criassem então o ambiente, porque no tempo em que a universidade recebeu essa área, era uma área totalmente inóspita e aberta, então circulava aqui por tudo. Tudo acontecia aqui dentro. Tinha até morador. Tinha até um morador, né? Exatamente. Exatamente. Tinha um invasor, segundo a prefeitura, mas nós tratamos ele muito bem, nos demos muito bem, fizemos um acordo com ele, transferimos ele para uma área que não ia ser ocupada, no compromisso de quando ele faltasse, que aquilo não se transferiria para os seus descendentes, e assim foi, e foi tudo muito bem, funcionou muito bem. Então, o Campos Carreiros tem uma história muito relevante com relação às infraestruturas que a cidade colocou à disposição. Logo se conseguiu com a prefeitura o asfaltamento, a pavimentação da Padre Nilo Golo, porque isso aqui era o único acesso, o resto era tudo areia, não se tinha condição de acesso. E assim foi, o plano diretor então começou a ser bolado, começou a ser colocado em etapas, né? E mais ainda, com a federalização da universidade, começou a aparecer então recursos para tal, né? Nós no início tivemos alguma dificuldade com relação a um índice um pouco maior que nós tínhamos de circulação, nas áreas de circulação, até porque o Brasil é tropical do rio para cima, né? Então, quando ia a Brasília, os questionamentos com relação às plantas, por que que tinha passarela, por que que tinha isso, tinha aquilo. Então, nós conseguimos fazer com que os técnicos que faziam avaliação e validação dos projetos para liberar os recursos nos visitassem no inverno, certo? E aí eles realmente começaram a entender por que era necessário haver mais proteção para os indivíduos entre um prédio e outro, justamente porque as condições de clima, né, sinalizavam para isso. Então, eu tenho uma satisfação muito grande em poder falar alguma coisa com relação a essa questão dos prédios da base oceanográfica, que foi o início, e depois os outros dois prédios, o prédio 3 e o prédio 4, que ainda estão por aí, já agora quase aí com 50 anos, e também a biblioteca e também o restaurante, que foram as infraestruturas que nós fizemos inicialmente. Tomamos algumas atitudes do ponto de vista técnico, né, já que éramos um grupo forte de técnicos. Por exemplo, nós não tínhamos o lago, né? Então, o que se nós fizemos, compramos equipamentos, compramos caminhões, compramos máquinas de exploração do solo, fizemos todas a nossa equipe completa em todas essas áreas de movimentação de materiais. E, por exemplo, com relação ao lago, que era ideal ter um lago, fizemos o aprofundamento do lago, que já existia alguma depressão, e o material dali retirado foi então o que fez o aterramento da infraestrutura, né, de cada prédio. Então, para ali foram canalizadas as águas pluviais, e acredito que esse lago nunca secou, né? Mas até porque depois o lençol freático reagiu. Então, essas infraestruturas, inclusive, serviram de modelo para as outras universidades. O MEC, então, nós tivemos que fazer uma publicação, fizemos uma publicação, o MEC trouxe aqui várias equipes de outras universidades que começaram, então, a pensar em construir. E para ter uma ideia do que era efetivamente a área física e como ela estava sendo, então, implantada, né? Lógico que causava um pouco de impacto, né? A ideia de nós mesmos construirmos. É que naquela época nós tínhamos, né, facilidades, né, de contratação de equipes, e isso não era comum no serviço público. Né? Primeiro, uma boa tarde e noite aos nossos ouvintes, né? Para mim é uma satisfação
fazer parte dessa mesa aqui com toda essa experiência, né? E também parabenizar o NUME e a SECOM por esse programa. Eu tive a oportunidade de ouvir o primeiro programa, excelente, acho que é uma bela iniciativa, né? E só complementando algumas coisas, assim, o Vidal colocou que aqui no campus não havia nada, não havia nada, inclusive, na volta do campus também, né? Porque isso é importante colocar, isso era uma área com muito poucas residências, ou seja, muita coisa foi sendo construída, e aí o impacto da universidade na população. Exatamente. Muitas residências, muitas urbanizações, terrenos, eu me lembro que os terrenos começaram a valorizar muito, por quê? Porque aqui estava uma universidade federal. Então, nós não tínhamos praticamente, com exceção do Mate Amargo ali, que tinha uma estrutura, basicamente não tinha mais nada aqui na volta, né? Vidal, uma questão que tu colocou aí, mas acho que é importante, assim, a questão do navio da universidade. Se nós pensarmos um navio na universidade hoje, é até fácil de entender, mas pensarmos um navio há 50 anos atrás é realmente uma atitude bastante ousada, né? Só para ter uma ideia, hoje até nós temos universidades com navios, até graças a um projeto desenvolvido com o apoio da FURG. Mas eu diria que até uma década atrás, nós, das universidades federais, a única universidade que tinha um navio era a FURG. E também tínhamos uma lancha, Vidal, chamada Squalus, que depois ela foi substituída pela Larus, né? Exatamente. Então, também eu sei que o tempo vai ser pouco aqui, mas até relatar, assim, essa questão do navio, ela impactou muito, porque era uma universidade voltada para os ecossistemas costeiros e oceânicos, né? E que tinha um navio, então isso faz uma diferença enorme, né? E explorando uma área da oceanografia que até então o Brasil não tinha esse domínio e tinha, conforme o Vidal colocou, o maior interesse em desenvolver essa área, né? Dentro do conhecimento do próprio país, né? Então é só registrar isso realmente, o quanto o campus aqui, Carreiros, impactou nesta região e em toda essa volta aqui, desse perímetro aqui onde nós estamos hoje, né? É verdade, as fotos aéreas mostram isso, né? Até porque a nossa proximidade com o aeroporto, em função inclusive da proximidade com o aeroporto, nós levamos em consideração também essas limitações do chamado cone de aproximação das pistas, né, dos aeroportos. Tivemos inclusive que recuar um pouco a nossa cerca na divisa com a área do aeroporto, de forma a dar a largura necessária e a previsão também de que íamos ter um alargamento e uma pista maior, mais comprida, para a ideia era inclusive fazer com que os aviões que iam para a Antártica, porque foi criada também a Estação de Apoio Antártico na década de 80, e 2, 3, 4, e ela foi inaugurada em dezembro de 83, e então a ideia era que os aviões que ficaram sempre pousando lá em Pelotas pudessem pousar aqui. Então foi feita uma reserva de área, tivemos levar em consideração inclusive o tipo de árvore a ser plantado junto a essa divisa, né, para que não houvesse nenhum problema de segurança com relação à pista aeroporto. Mas, como bem diz o Mozart, realmente a implantação aqui do campus da FURG movimentou o entorno total, né? Principalmente essa área aqui entre o aeroporto e a Rio Grande Cassino, né? Muitos loteamentos que estavam aí parados, que não vendiam, outras áreas que eram grandes áreas que algumas famílias tinham, resolveram lotear. Eu fui um dos que comprei daqui no acesso, eu, o engenheiro Rodolfo, o Dincal, o Felipe, Jancheski e outros, o pessoal da FURG resolveu vir para cá. E é lógico, né? Estaria em casa, eu vinha a pé para o trabalho, né? Então, isso aconteceu na década de 80, principalmente. E, como eu disse, depois que nós ingressamos, então, foi federalizada a universidade, ingressamos no orçamento do MEC, tivemos também a sensibilidade, né, do nosso Gomery, do Couto e Silva, ministro, chefe, né, da Casa Civil, que nas suas relações rio-grandinas ele também viabilizou ou acreditou
numa série de ações que a universidade conseguiu levar. O professor Pedoni, com quem ele tinha também uma boa relação, utilizou muito esse tipo de apoio, né? Foi assim que conseguimos, inclusive, a pavimentação da Padre Nilo Golo, que era o acesso que, pelo início, assim, sempre foi difícil, porque era areia, buraco, né? E mais ainda, então, as infraestruturas todas estavam carentes, né? Então, a universidade fez o seu plano de ocupação do solo, lançou as infraestruturas, aqui atrás fizemos a entrada da água, porque era o único local por onde podia entrar água naquele tempo. Já estávamos também com o canal de alimentação de água vindo de São Gonçalo. Então, o único caminho que nós tínhamos, alguma coisa tivemos que fazer fora dos limites, né, do próprio campus, em função da infraestrutura. E aí houve todo um envolvimento da universidade que terminou, inclusive, na criação de linhas de ônibus específicas para fazer a movimentação dos estudantes, que no início tinham aula no campus Carreiros e depois tinham que ir para o campus Cidade, e do campus Cidade tinham que vir para o campus Carreiros. Então, o ônibus também, criamos algumas linhas junto com a prefeitura, e houve um comprometimento de todos, realmente um apoio irrestrito tivemos de toda a comunidade nessa infraestrutura, e é o que cabe, né? Uma universidade muda a vida de uma universidade, de uma cidade, né? E a comunidade realmente se envolveu muito, muito com isso. Com relação ao campus, eu vejo com muita satisfação, principalmente, que aquelas infraestruturas que orientaram, que foram lá atrás construídas e que orientaram a ocupação, foram mantidas, né? Então, houve um zoneamento, né, em função das aulas teóricas, em função dos laboratórios, reserva de áreas para expansão disso, para expansão daquilo e tal, o local da reitoria que ficou reservado. A única coisa que não andou como nós queríamos e previmos era a parte esportiva, que a ideia inicial era de fazer um grande complexo esportivo. Aqui ficou reservada a área, inclusive, para isso, que fazer um grande complexo esportivo para a universidade interagir mais com a comunidade, especialmente com o pessoal que morava aqui fora. Mas vejo com satisfação, depois de decorrido todo esse tempo, que o plano deu certo, né? É o que eu posso dizer, com certeza. Vidal, é uma coisa difícil, porque a gente corre o risco da omissão. Sim. Mas é importante que, para ficar registrado, as pessoas que estavam nesse gabinete, as pessoas que junto contigo e o próprio Moza, que trabalhou lá também, sim, né, quem foram essas pessoas? Alguns já não estão mais entre nós, né, mas eu acredito que nós, correndo o risco, e os ouvintes desculpem se algum de nós esquecer nomes, mas a intenção é de citar todos. É difícil, mas mesmo correndo esse risco, eu acho que é importante para ficar gravado e registrado o nome de pessoas que colaboraram com esse início da nossa universidade. Realmente tivemos uma grande equipe que, com certeza, inclusive alguns circularam por lá, foram deslocados de outros departamentos da universidade, prestaram algum apoio durante algum tempo e saíram e voltaram. O Mozart também trabalhou conosco na equipe. Mas, no início, nós tínhamos a arquiteta Rosalia Rocha Fresteiro, né, que era a arquiteta que o Euripides chamou para ser a chefe do GAPLAN. Depois entrei eu, depois entrou o engenheiro Ronaldo Reis, depois entrou o Odilon Burlamac, que, lamentavelmente, faleceu, depois a engenheira Fernanda Carvalho, e agora não é só Carvalho, agora tem outro sobrenome do esposo, mas a Dolores Ripoll, o engenheiro Humberto Canuso também, sim, trabalhou conosco na área da a arquiteta Lídia Abiaga, sim, a arquiteta Marta Sampastu Madureira, e também a outra arquiteta, a arquiteta Torman, como é que chamava? Maria do Carmo. Maria do Carmo Torman.
Então, essas pessoas... E acho também o trabalhou Frugoni, o Frugoni também, né? Trabalhou um engenheiro... E o João Rocha também, né? João Rocha, o engenheiro Frugoni, que... Aliás, o arquiteto Frugoni, que era um uruguaio, que veio para o Brasil, e por questões de seus conhecimentos, relacionamentos, terminou nos dando uma assessoria especial. O engenheiro João Rocha, antigo engenheiro da cidade, super conhecido, uma pessoa maravilhosa. Rochinha. Rochinha. Ele foi convidado pelo Eurípides para orientar toda essa equipe, por ser, aliás, inclusive na base oceanográfica, o auditório se chama João Rocha. Né? Exatamente, uma homenagem. Uma homenagem a ele, merecida, por sinal. Então, o chefe da equipe, o emocional da equipe, o técnico da equipe, o mais condecorado e de maior conhecimento, foi o engenheiro João Rocha, com a figura emblemática da cidade que nos apoiou. E dos que eu lembro, assim, que passaram por lá, tivemos também depois algumas cedências quando na área de orçamento, na área de administração também tivemos algumas pessoas que passaram conosco, como o Rangel, né? Agora vai dar um lapso aí. Aí tinha os desenhistas, Vidal. Muitos desenhistas tivemos. Lembrando do Silmar, até há pouco tempo estava trabalhando conosco, aposentou o Paulo. Né? O Paulo. Eu lembro de uma moça que era desenhista, que acho que morava em Pelotas, mas estava fugindo o nome agora também. É, exatamente. Tem alguns que ficaram pouco tempo conosco. Tivemos uma sueca, Maria, que trabalhou conosco, que era casada com o Ribeirinho, com o Antônio Ribeiro, que trouxe ela da Suécia, trabalhou um tempo conosco. Enfim, realmente a equipe terminou ficando grande para administrar um projeto dessa envergadura e com tanta atividade, né, de toda a infraestrutura, porque era projeto e construção, a maior construtora da cidade. Então, e mais ainda, isso foi uma questão assim, de esperteza do próprio reitor, porque o custo, né, foi absorvido por nós. O MEC mandava dinheiro para tantos metros quadrados de uma universidade dentro do sistema tradicional de construção, e eles faziam 30% a menos que nós. Né? Então, isso até algumas universidades tentaram e não conseguiram, mas nós tínhamos um custo muito, muito reduzido. Até nesse sentido, assim... E qualidade, qualidade. É importante, até a década de 90, por questões... legais, isso depois foi proibido, mas as universidades podiam ter contratos de CLT com trabalhadores. Exato. Então, é o que o Vidal colocou, nós tivemos mais de 200 pessoas trabalhando, contratados com carteira assinada pela universidade, sob orientação de toda essa equipe aqui que já foi citada. Né? E um fato curioso, porque eu participei disso, eu trabalhei um tempo na área financeira, e nós pagávamos essas equipes todas as sextas-feiras à tarde com um envelope, com o dinheiro. É, e com uma lista que eles tinham que assinar. Então, no sábado, na sexta de manhã, nós íamos no Banco do Brasil, buscava dinheiro ali no centro, trabalhava na Luiz Loré, montava os envelopes com a Marli Zaira, que era a nossa chefe da financeira. E vinha... Tudo datilografado. E vínhamos para cá com um vigilante... E era o Odair, que trazia o dinheiro. Às vezes eu vinha com ele, o vigilante ficava do lado e se formava, então, uma fila enorme para receber. Então, toda sexta-feira à tarde tinha o horário do pagamento aqui no Campos Carreiros. Né? Aquele ditado antigo, né? O recordar é viver, é muito importante. Né? É verdade. Porque é verdadeiro isso. É, exatamente. Né? É, essas recordações... fazem com que a gente volte no tempo, né? Se lembre de coisas, desses detalhes, dessa fila agora que ele falou, eu me lembro perfeitamente da fila. É, né? Exatamente. Mas esse é o propósito desse programa. E nós ficamos muito felizes porque esse recém é o segundo programa. Sim. E ele já nos oferece nessa quantidade de possibilidades, né, que vão ficar entusiasmando. Nós queremos exatamente isso, engenheiro Vidal. Mais uma vez eu reitero assim, a felicidade que transborda em mim do Pérez. Tenho certeza que faz muito tempo que nós queremos criar esse programa, desenvolver esse programa. Tudo, eu queria ouvir um pouco do Vidal, integrante da primeira turma de engenharia civil, do Vidal aluno.
Galera, o que, que tu te lembras desse tempo? Os professores, a ambiência do prédio que sucedeu à Biblioteca Rio-Grandense, que foi o início da engenharia. Como é que é o Vidal, não mais o Vidal que participou da construção do campus, mas o Vidal aluno? Na realidade, o curso de engenharia civil da Universidade do Rio Grande teve uma característica especial. Ele começou com o primeiro e com o terceiro ano ao mesmo tempo. Eu estudava e me formei em economia primeiro aqui em Rio Grande, e durante os dois últimos anos da economia, eu estudava engenharia civil em Pelotas, que só tinha lá. Então, aliás, estudava com uma bolsa da Fundação Cidade do Rio Grande, porque era paga a Universidade Católica. Os professores da Católica eram os mesmos dos professores aqui de Rio Grande, da engenharia química, industrial e mecânica. Bom, o que naquele tempo nós tínhamos, a estrutura básica dos cursos era igual para todas as engenharias. Então, as especialidades começavam a partir do terceiro ano. Então, química, física, cálculo, matemática, etc., era igual para todas as engenharias dos primeiros dois anos. E a partir do terceiro ano, então, é que tomava o alinhamento com a especialização da formação. E, aliás, ontem foi o dia do engenheiro civil. Exato. Então, quando abriu em Rio Grande, abriu a possibilidade, a partir do terceiro ano, até porque os professores já estavam aqui, os professores daqui iam dar aula em Pelotas, da Católica, e os da Católica vinham dar aula aqui em Rio Grande. Então, a partir de 1972, né, houve a possibilidade, então, já de começar a frequentar a partir do terceiro ano. Então, houve uma oferta para a comunidade de todos aqueles que já tinham alguma formação básica, né, que poderiam ou trocar de curso ou então voltarem e fazer então mais uma especialização, que seria na área da engenharia civil, né. Então, isso permitiu que eu ingressasse na universidade no terceiro ano de engenharia civil já com muitos engenheiros, muita gente formada da cidade, da refinaria, gente da comunidade, amigos que já eram engenheiros, trabalhavam em outras especialidades. Era uma turma grande, não? Éramos uns 30 por aí, mais ou menos, né? Então, algumas figuras, já tinham profissão na própria cidade, já tinham seus empregos, conseguiam encaixar uma forma, então, de obter realmente a sua possibilidade de formação em mais essa área lá, que eles permitiam, então, a formação de engenheiro civil. Então, eu tive também essa grande satisfação, né, e essa felicidade, inclusive, de poder trabalhar na universidade e fazer a formação nessa área da civil. E, aliás, a minha esposa era minha professora, porque eu era casado com a arquiteta Rosalia, então ela foi também uma das coordenadoras do curso na área de engenharia civil, e começamos assim. Mas alguns nomes de colegas, alguns nomes de professores? Os professores eram os mesmos, e aí vai ser difícil recordar o nome de... Não, mas um que outro, mais conhecido. Da área de economia, por exemplo, nós tínhamos o Felício Leite, que dava economia na economia e dava economia também lá na engenharia. Na área de cálculo, nós tínhamos o professor na área de estatística, tínhamos o professor Scatolin. Na área de desenhos, tinha o professor Ripoll. Vou ter que colocar o disco rígido, né? Mas realmente era uma simbiose assim de professores de Pelotas, Rio Grande, e também, como eu disse, muitos que tinham conseguido já os seus empregos aqui, adaptaram os seus horários de forma a fazer essa complementação.
Mas o curso foi um sucesso, realmente teve muito boa qualificação e aceitação na comunidade. E os dois últimos anos, então, houve um reforço muito grande, porque outras atividades também começaram a ser conseguidas, né? Ganhou corpo o curso, né? Não foi só a especialização para quem já era engenheiro, né? Quem era o diretor nessa época? O diretor... Eu não me lembro. Já não era mais o Vassão? Não, já não era mais o Vassão, não. O diretor... Talvez fosse o Selby, foi, né? O Alquate, o Selby. O Selby, que também foi professor, né, nas duas. Uhum. O Alquate também, que foi professor. O Weber também, não? O Weber também, uhum. O professor Weber. Quando é que forma a primeira turma vidal da Civil? 74. 74. É. Eu só queria voltar, esse é o risco, Pérez, de citar nomes, né? A gente esqueceu de um nome importantíssimo, que é do José Carlos Figurelli. Ah, sem dúvida. Que, inclusive, exatamente, foi nosso sub-reitor e pró-reitor, pessoa que eu tive o prazer de trabalhar junto por muito tempo. Exatamente. Mas esse é o risco de quando a gente começa a citar. E é da equipe lá da origem. Gaplan, né? Exatamente, lá da origem. Né? É, exatamente. Mas por isso que é bom ter mais pessoas. Exatamente. Né? Porque vão ajudando. A relação com certeza é enorme. E como é que foi, Vidal, vamos dizer assim, essa competência, ela se deu também fruto da união que vocês tinham entre si, não é? Vocês tinham, eu acho que o professor Eurípides conseguiu fazer com que todos se imbuíssem. Com mesmo espírito, do querer, né? Do mesmo espírito. Aí é a força da equipe. Não é? E o espírito de liderança que ele sempre teve e exerceu, né? E conseguiu transmitir isso para nós. E mais ainda, né? Nós tínhamos relações pessoais, íntimas, né? Na sociedade, éramos amigos no clube, tínhamos... relações pessoais que se transferiram para o trabalho, e isso sempre facilitou muito em função da confiança, da empatia, né, que cada um tinha. As instituições não têm personalidade, né? Quem empresta é quem está liderando. Então, isso facilitou muito, e mesmo aqueles que ingressaram, né, se adaptaram, se adequaram muito bem a essa... Dessa forma como nós éramos liderados pelo Eurípides, e que também, acredito, funcionou assim muito bem, sem problemas maiores, numa equipe tão grande, dentro da própria universidade, da própria pró-reitoria, né, de planejamento, sem nenhuma dificuldade. Pelo contrário, uma equipe muito bem entrosada, muito comprometida, né, e foi muito bom, e melhor ainda ver os resultados, né? Está aí historicamente colocado. Agora nós estamos aqui no lindo estúdio aqui da SECOM, e atrás de mim, eles estão do lado, mas atrás de mim está havendo um pôr do sol lindíssimo. Maravilhoso. Que colabora, quem sabe, para tuas recordações. Com, né? Certeza, com certeza. Nós saímos daqui com um pôr do sol, né? desse nível, né? E tivemos aqui eu tive felicidade muito grande, tá? E a honra, né? E mais ainda ter sido destacado, acreditado pelo professor Eurípides, pelo professor Pedoni também, que depois o sucedeu. E realmente foi um privilégio para mim, não só com ele também, depois com o professor Garcia, com o professor Rodolfo também, onde eu voltei a ser pró-reitor. E depois fui cedido ao Porto, então não consegui completar a administração do professor Rodolfo, porque fiquei fora, cedido para o Porto. Mas todos esses reitores que por aí passaram, tivemos uma relação muito boa, e um prestigiamento, né, da equipe da ProPlan muito grande, que eu acredito que uma universidade tem que dar, inclusive, um exemplo, né, do seu planejamento, de fazer, saber o que é, que ter objetivos, ter metas a serem alcançadas. Bem, nós estamos chegando ao final, não é? Então, eu queria que alguém, se alguém quiser alguma indagação, alguma curiosidade, que ele possa ainda responder. Não é? Eu só queria deixar pré-combinado e pactuado
que ele volte mais vezes. Com certeza. É muito pouco, dado os desdobramentos que nós podemos aproveitar do depoimento. Eu gostaria que o senhor, né, ficasse já previamente convidado para retornar. Me dá um tempo, porque a listagem, então, de todos aqueles com quem eu me envolvi, com quem merecem necessariamente ser destacados, tem que estar listado, porque é muita gente, realmente, no momento deste, lembrar de todos é difícil. Mas é uma honra, uma satisfação muito grande, estou à disposição. Sempre me envolvi muito com essa questão do Nume, inclusive, quando da criação dele, né? E faz parte da nossa história também. Nós fizemos parte, o Péricles, o Vidal e eu, da comissão dos 25 anos da Folha. Sim, exatamente. Né? E agora ele estava falando de envolvimento, eu lembro de uma, na gestão do professor Rodolfo, né? Primeira gestão. Sim. E ali nós tínhamos uma comissão que construiu, inclusive hoje eu estava resgatando, até coloquei no nosso grupo ali, o ato, a deliberação do conselho que atribuiu nomes a vários prédios, sim, da universidade, sim, inclusive alguns prédios que agora já nem são mais nossos, que estão lá no antigo, exato, campo cidade, que é o, exato, IFE agora, né? Exato. Então, agora o Vidal falou do envolvimento com o Nume, ali nasce o Nume, na verdade, né? Que é no, nos 25 anos da universidade. Exatamente. A partir de uma exposição, exatamente, que seria apenas uma exposição, né, que terminaria com os festejos, terminaria também a exposição, e aí deu o lampejo de que, quem sabe, isso fique. E aí as coisas começaram a ser, aliás, um ótimo lampejo, né? Sem dúvida. Exatamente. Então, Vidal, eu queria te agradecer muito a tu teres acedido ao convite. E foi muito bom ouvir, porque a cada palavra tua, a gente faz uma viagem no tempo e relembra coisas, relembra pessoas, alguns que a gente não pode mais ver. É verdade, lamentável. Mas que colaboraram muito com a nossa universidade, e eles precisam ser lembrados e precisam ser, digamos assim, enaltecidos até. Exatamente. Pelo empenho que tiveram, isso, e pela competência que tiveram de fazer. Do nada, tudo. É, isso foi uma coisa partindo muito do importante. Zero, exatamente. Exatamente. Então, quero agradecer ao Moza, embora o Moza seja da nossa equipe, ele vai voltar aqui todas as vezes que a gente pedir, eu sei que ele volta, para nos dar esse apoio, que é muito importante ter mais pessoas junto, porque as pessoas vão lembrando, quanto mais pessoas, mais lembranças. Né? Exato. E é esse o objetivo do programa, de registrar lembranças. Registrar memória. Né? Agradecer também ao Lau pela colaboração e pela participação, ao Paulo Bilbrato, que está lá no som, né? Na mesa. Sem ele também nós não estávamos conseguindo. Com essa visão privilegiada do pôr do sol. E com a visão privilegiada do pôr do sol. Ele que viu o pôr do sol melhor do que nós. Né? E aos nossos ouvintes, o nosso agradecimento pela sintonia e o convite para estarem na quarta-feira, 9. Que será o nosso próximo programa, já que na próxima quarta-feira, dia de finados, feriado, não haverá o programa. Uma boa noite a todos e até o próximo Nume em Foco. Muito bem, boa noite a todos.